Oi, pessoal, tudo bom? Vou mostrar para vocês aqui um pedido que eu fiz no site da Jequiti. Aí chegou hoje aqui, caixinha. Gente, a entrega é super rápida. Levou só 4 dias para chegar. Eu tinha feito o pedido aqui no dia 17. Chegou hoje, dia 20. Tá? Aí vou mostrar aqui pra vocês, é tudo direitinho, tá fechadinha a caixa. Vou abrir aqui para vocês verem. Então aqui, pessoal. Comprei essa colônia aqui da Larissa Manoela. Esse aqui da Eliana. Eu vou abrir já pra vocês verem, tá? Por dentro. Esse aqui do Flamengo. Esse aqui do Flamengo, né? Esse aqui do Lucas Luco. E esse aqui do Fluminense. Deixa eu abrir aqui agora pra vocês verem. Esse aqui é tipo no formato do coração. Deixa eu ver se ele é cheiroso aqui, já falo pra vocês. Gente, senti aqui a fragrância dele, é muito cheirosinho também. Gostei desse. Deixa eu ver aqui outro aqui pra vocês verem. Deixa eu ver esse aqui do Flamengo. Olha, pessoal, esse aqui do Flamengo, ele já é mais fortinho do que esse outro aqui da Larissa Manoela. Mas é cheirosinho, mas é bem forte a fragrância dele. Deixa eu ver aqui o outro. Deixa eu ver esse aqui do Fluminense. Esse é o mesmo cheiro, diferente. Que é por dentro, tá vendo? Deixa eu ver aqui a fragrância dele, já falo pra vocês. Gente, falar pra vocês, eu sou flamenguista, mas eu gostei mais do cheiro aqui desse aqui do Fluminense. É um cheiro mais delicadinho. Eu gostei mais desse. E eu sou flamenguista. Vamos ver aqui agora esse aqui da Eliana. Todos eles são 25 ml, tá, pessoal? Todos eles são 25 ml. Olha que bonitinho a embalagem dele. É tipo um cristal, tá vendo? Deixa eu sentir aqui a fragrância, eu já falo pra vocês. Gente, esse aqui também é muito cheiroso. Um cheirinho meio docinho assim, ó. Muito delicado. Esse aqui é bom também, adorei esse. Aqui, por último, esse aqui do Lucas Luco. Tá escrito Luco Bad. Deixa eu sentir o cheiro desse aqui e já falo aí pra vocês. Gente, esse aqui também é bem cheirosinho.
Tem tipo um cheirinho de fruta, assim, meio doce. Esse aqui também é bom. Então é isso, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Minhas encomendas aqui no site da Jequiti. Espero que gostem do vídeo. Se inscrevam aí no canal se não for inscrito, tá? E comente aí o que vocês acharam. Se vocês já usaram algum desses, tá bom? Então, tchau, tchau, pessoal. Um beijo.